Haverá uma pequena alteração na ordem da pauta, de forma que o item de número 11 ficará para o período da tarde. Então, passo a chamar o item de número. O primeiro item da tarde. O senhor vai precisar aguardar para o primeiro item da tarde. O item 11 será o primeiro item da retomada da reunião. De forma que passo a chamar o item de número 12, processo número 48500.003183 de 2011, recurso administrativo interposto pela Companhia Hidrelétrica Teles Pires, em face dos despachos 1880 de 2015 e 2183 de 2015, emitidos pela Superintendência de Fiscalização do Serviço de Geração, SFG, que liberaram a operação comercial das unidades geradoras 2 e 3 da usina hidrelétrica Teles Pires. Relator, diretor Thiago de Barros Correia, há um pedido de sustentação oral para este item. Em 10 de fevereiro de 2015, foi celebrado o termo de compromisso número 3, que estabelece as condições e os prazos para o ajuste das obrigações de fornecimento de energia elétrica por parte da usina hidrelétrica Teles Pires, previstas no contrato de comercialização de energia elétrica do ambiente regulado, assinados pela Companhia Hidrelétrica Teles Pires, CHTP, em decorrência do leilão número 4, de 2010, em função do atraso de entrada em operação das instalações de transmissão, objeto do contrato de concessão número 12. Em suma, o termo de compromisso previu, dentre outros, que o somatório das exposições financeiras do mercado de curto prazo atribuídos à Teles Pires, nos processos de contabilização de janeiro a abril de 2015, seriam mensalmente suportados pelas compradoras na proporção do seu montante contratado, com devolução posterior dos valores. Em 11 de junho de 2015, foi publicado no Diário Oficial da União, despacho da ANEEL, número 1880, liberando como apto a operação comercial da unidade geradora 2, com 365 megawatts de potência instalada, da UHE Teles Pires, a partir de 31 de maio, e determinando que as solicitações do início de operação em teste comercial sejam efetuadas após a conclusão das obras de responsabilidade do agente de transmissão. Tal decisão está consubstanciada na nota técnica número 22 da SFG de 2015. Em 22 de junho de 2015, a Teles Pires protocolou o recurso administrativo, a decisão objeto do despacho 1880, sendo apresentadas razões complementares em 17 de julho de 2015. Em 7 de julho de 2015, foi publicado no Diário Oficial da União, o despacho 2183, liberando como apto a operação comercial a unidade geradora 3, com 364 MW de potência instalada, a partir de 30 de junho de 2015, e determinando que as solicitações de início de operação em teste comercial serão efetuadas após a conclusão das obras de responsabilidade do agente de transmissão. A motivação dessa decisão está consubstanciada na nota técnica 27 da SFG de 2015. Em 17 de julho de 2015, a Teles Pires protocolou recurso administrativo à decisão objeto do despacho 2183. Em 3 de novembro de 2015, em sede de juízo de reconsideração, a SFG manifestou-se pela manutenção das decisões constantes nos despachos retroreferidos e encaminhou os autos para deliberação. Em 9 de novembro de 2015, fui sorteado o diretor-relator. Em 8 de abril de 2016, por solicitação da minha assessoria, a Procuradoria Federal junto à ANEEL emitiu o parecer número 182 sobre o juízo de admissibilidade do pedido de reconsideração e manifestação sobre as razões recursais do recorrente. É o relatório. A sustentação oral será feita pelo senhor Thiago Furtado, representante da Companhia Hidrelétrica Teles Pires. Muito boa tarde, senhores diretores, senhor procurador, senhor secretário. Como já relatado pelo relator, a CHTP, ora recorrente, sagrou-se vencedora do leilão 4 de 2010 e, na ocasião, ela celebrou dois negócios jurídicos. O primeiro deles, o contrato de concessão número 2 de 2011 para a exploração da hidrelétrica Teles Pires, e o segundo, os próprios CCARs, que são os contratos de comercialização de energia no ambiente regulado. O prazo máximo para a entrada em operação comercial da hidrelétrica era 30 do 4 de 2015, com a possibilidade, portanto, de uma antecipação de tal data. O início de suprimento dos CCARs, por sua vez, ele estava previsto para acontecer até dia 1º de janeiro de 2015. Nesse sentido, a cláusula 5.10 do CCARs garantia a não exposição da recorrente
aos riscos que não fossem de seu gerenciamento, havendo sido expressamente desonerada de qualquer risco decorrente de atraso na entrada em operação das linhas de transmissão. A cláusula 5.10 diz o seguinte: o atraso, desde que verificado pela ANEEL, da entrada em operação das instalações de uso do âmbito de distribuição ou de transmissão da rede básica, necessárias para o escoamento da energia produzida pela usina, não exime o comprador das obrigações previstas na cláusula 9, desde que a usina esteja em condições de entrar em operação comercial e não caracterizará a insuficiência de lastro do vendedor no CCAR, prevista na subcláusula 5.5. Isso, senhores diretores, inclusive, contribuiu para a modicidade do lance vencedor no leilão número 4 de 2010. Assim, a recorrente eficientemente promoveu a antecipação da instalação da UG1 para janeiro de 2015. Acontece que, paralelamente, a linha de transmissão de responsabilidade de terceiro não foi instalada tempestivamente. E isso não impactaria a recorrente, justamente por conta da ausência de exposição a risco constante da cláusula 5.10 do CCAR. Entretanto, essa ANEEL condicionou os efeitos da cláusula 5.10, na época, ao atingimento da data limite prevista para início de operação do empreendimento, originalmente fixada para 30/4/2015. Na época, essa interpretação promovida pela ANEEL gerou uma discussão e uma conversa entre a recorrente e a ANEEL, e acabaram firmando o termo de compromisso número 3 de 2015, pelo qual ficou estabelecido o seguinte, vou ler a cláusula 6. A partir da contabilização de maio de 2015, restaura-se a obrigação do faturamento, bem como a obrigação do pagamento de receita de venda das compradoras à CHTP, em conformidade com a cláusula 9 do CCAR, aplicando-se a subcláusula 5.10 do CCAR, desde que existam unidades geradoras aptas à operação comercial para fins de lastro de exposição no mercado de curto prazo. Assim, o termo de compromisso firmado elimina qualquer restrição adicional ou implícita, inclusive com relação à cláusula 9 do próprio termo de compromisso, que diz que a ANEEL reconhece que a CHTP não estará sujeita a nenhum ônus, penalidade, encargo, restrição a direito e ou obrigação alheia ou adicional aos deveres fixados no presente termo de compromisso em relação a toda a matéria aqui disciplinada. Ou seja, a partir da contabilização de maio de 2015, a garantia prevista na cláusula 5.10 do CCAR seria restaurada, desde que existissem unidades geradoras aptas à operação comercial. Como a previsão do termo de compromisso referisse às unidades aptas à operação no plural, a recorrente ultimou ainda antes do dia 30/4/2015 as UGs 2 e 3, de modo que em 30/4/2015 todas estavam aptas a operar. Todavia, essa ANEEL reconheceu a condição de apta a operar com relação às unidades 2 e 3 da seguinte forma: unidade 2 a partir do dia 31/5 e a unidade 3 a partir do dia 31/6. Isso aconteceu porque, no entendimento da ANEEL, a cláusula 5.10 do CCAR seria eficaz somente a partir da data de entrada em operação comercial de cada uma das UGs, segundo a data limite do cronograma original de implementação do empreendimento. Todavia, na visão da recorrente, tal entendimento não deve prosperar. Em primeiro lugar, porque a entrada em operação comercial das UGs, de acordo com o contrato de concessão, deveria ocorrer até as datas lá previstas, ou seja, o cronograma veicula datas limite, fixando prazos máximos e não mínimos. Em segundo lugar, o termo de compromisso firmado fala expressamente em UGs aptas à operação comercial, no plural, sem que tenha havido qualquer limitação quanto ao número de unidades. Isso leva à conclusão de que, se mais de uma unidade estivesse apta a operar na data prevista, assim deveria ser reconhecida a condição. Além disso, o entendimento manifestado não faz sentido, porque se a ANEEL reconhece que a linha de transmissão necessária a atender a UG1 encontrava-se em atraso, e ainda assim a UG1 foi considerada como apta a operar, é também necessário reconhecer os mesmos efeitos para a UG2 e 3, porque são atendidos pela mesma rede.
Nesse sentido, é importante destacar o Memorando 123, de 28/4/2015, em que o Superintendente de Regulação Econômica em Exercício, na época, aduziu o seguinte: posto isso, considerando a necessidade de fazer frente ao requisito de 778 megawatts médio, ou seja, a capacidade total do empreendimento, a partir de maio de 2015, é legítima a pretensão da CHTP de antecipar 3 unidades geradoras para a entrada em operação comercial ou serem declaradas como aptas à operação comercial, considerando o montante de energia física que cada unidade geradora proporciona. Ainda, o mesmo memorando esclarece que a antecipação de 3 unidades geradoras considera que a primeira UG já entraria ordinariamente sem antecipação em operação em 30/4/2015. Então ele diz lá, a antecipação de 3 unidades geradoras considera que uma unidade geradora já estará declarada como apta a operar a partir do dia 30/4/2015, por ser o marco previsto para sua entrada em operação comercial constante do contrato de concessão. Além disso, é importante ressaltar que hoje se encontra em curso uma ação judicial em que foi deferida uma liminar pelo Tribunal Regional Federal da Primeira Região, acolhendo o pedido da hora recorrente para que seja, abre aspas, isentada da insuficiência de lastro no montante de garantia física agregada pelas unidades geradoras 2 e 3 da UHE Teles Pires e da respectiva exposição ao mercado de curto prazo, devendo ser contabilizada a garantia física das aludidas unidades geradoras por meio de mecanismo auxiliar de cálculo, até o pronunciamento definitivo da turma, fecha aspas. Ora, como se vê, o TRF da Primeira Região assegurou à recorrente a desoneração da insuficiência de lastro no montante equivalente à garantia física integral das unidades geradoras 2 e 3, tal como requerido nesse procedimento. Portanto, as razões recursais evidenciam o direito da recorrente a que, a partir do dia 30/4/2015, todas as unidades geradoras já ultimadas sejam reconhecidas como aptas a operar, com fundamento na cláusula 5.10 do CCAR e nas cláusulas 6ª e 9ª do termo de compromisso 3/2015. Assim, requer-se respeitosamente o provimento dos presentes recursos administrativos para assegurar à recorrente o reconhecimento, a partir do dia 30/4/2015, da condição de apta a operar de todas as unidades geradoras ultimadas, de modo a garantir-lhe a percepção integral de sua receita, desonerá-la da insuficiência de lastro sob os CCARs, em montante equivalente à integralidade de sua garantia física, permitir-lhe o registro integral dessa garantia em nome dos contratantes sob os CCARs e desonerá-la de qualquer penalidade, encargo, ônus, restrição a direito e ou obrigação alheia ou adicional. Muito obrigado. Procuradoria. Então, inicialmente, a Procuradoria informa a existência de uma decisão judicial que isenta a recorrente da insuficiência de lastro no montante da garantia física agregada pelas unidades geradoras 2 e 3 da usina Teles Pires e da respectiva exposição ao mercado de curto prazo, devendo ser contabilizada a garantia física das aludidas unidades geradoras por meio do mecanismo auxiliar de cálculo. Essa decisão judicial foi proferida em caráter liminar e deve vigorar até o pronunciamento definitivo pela turma julgadora do TRF da Primeira Região, o que ainda não ocorreu. Ou seja, trata-se de uma decisão judicial provisória e que ainda pode ser revertida pelo próprio tribunal. Todavia, essa decisão judicial não impede que a ANEEL analise e decida sobre o recurso, em razão da própria independência das instâncias administrativa e judicial. Porém, a efetiva implementação da decisão administrativa deve observar o comando judicial, estando suspensa enquanto perdurar essa decisão liminar. Com relação ao mérito do recurso, a Procuradoria entende que a cláusula 5.5 dos CCARs, firmados pela Companhia Hidrelétrica Teles Pires, não pode ser lida isoladamente, devendo ser cotejada com o disposto no contrato de concessão da usina, que determina que o início da operação comercial da primeira unidade geradora deve ocorrer em 30/4/2015. Do mesmo modo, ao interpretar a cláusula 6ª do termo de compromisso, a Procuradoria considerou que não existe direito à antecipação da conclusão das unidades geradoras enquanto o sistema de transmissão não estiver pronto, devendo a referida cláusula ser aplicada quando cada unidade geradora estiver apta à operação comercial, segundo o cronograma do empreendimento constante do contrato de concessão. Por tal razão,
A Procuradoria considera que a ANEEL não impôs qualquer ônus, penalidade, encargo ou restrição a direito adicional aos deveres estabelecidos no termo de compromisso firmado com a recorrente, pois apenas estabeleceu que as unidades geradoras da usina devem ser consideradas aptas à operação comercial na data prevista no cronograma de implantação do empreendimento, constante do contrato de concessão. Por tais fundamentos, a Procuradoria reitera o parecer 182/2016, opinando pelo conhecimento e desprovimento do recurso. Que trata-se da análise de recurso administrativo interposto tempestivamente pela Telespires em face dos despachos 1880 e 2183 emitidos pela Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração, que liberaram a operação comercial das unidades geradoras 2 e 3 da usina Telespires, conforme previsto no contrato de concessão. A tabela 1 apresenta o marco constante no contrato para cada uma das unidades geradoras. Aqui, antes até de aprofundar, eu acho que cabe só um comentário que vai balizar, de certa maneira, todo o voto. É se existe um direito à antecipação ou se se trata de uma faculdade. O entendimento expresso pela Procuradoria e pela SFG, e o qual a relatoria acompanha, é de que existe uma faculdade. É, em havendo atraso da linha, é garantida a neutralidade do agente. Em havendo antecipação da linha, é garantido que o agente possa solicitar a antecipação. Em não havendo linha, não cabe antecipação, cabe neutralidade, porque isso seria danoso ao consumidor. Então, aqui se trata dessa compreensão que vai ser descrita conforme os fundamentos do contrato e do termo de compromisso, mas que, de certa maneira, pode ser resumido nesse entendimento. Não é um direito, é uma faculdade. E isso tem que ser exercido com base na linha. O direito que a transmissora tem é o de neutralidade em caso de atraso. Neutralidade é manter o cronograma do contrato. Então, a Telespires requer a reconsideração da decisão consubstanciada nos referidos despachos, conforme descrito na tabela 2, de modo a garantir a percepção integral de sua receita e desonerá-la da insuficiência de lastro sobre o CCAR em montante equivalente à integralidade de sua garantia física desde 30/4/2015. Permitindo o registro integral dessa energia em nome dos contratantes sob os CCARs e desonerando a hora requerente de qualquer ônus de penalidades, encargo, restrição a direito e obrigação alheia adicional. Então, aqui seriam as tabelas, as duas unidades geradoras, a partir de 30/4. Esse é o pleito. O recurso foi interposto, então, ao despacho 1880. A Telespires expõe como fundamento a extrema modicidade do lance vencedor do leilão número 4 consistia, como resultado, nessa modicidade, era resultado da previsão expressa de desoneração do risco de atraso na implantação das instalações de transmissão de responsabilidade de terceiros, bem como a percepção integral de receita de venda sobre o CCAR e absoluta desoneração da imputação de suficiência de lastro. E ao firmar o termo de compromisso 3, a ANEEL havia reconhecido a boa-fé e a eficiência da Telespires em implantar as unidades geradoras anteriormente aos prazos máximos constantes no contrato de concessão. E a cláusula sexta do termo de compromisso asseguraria a recorrente, a partir de maio de 15, o reconhecimento de apto a operar para todas as unidades geradoras que se encontrassem ultimadas. A Telespires solicitou, portanto, que fosse reconhecida a condição de apto a operar a partir de 30 de abril, da unidade 2. A inobservância da cláusula sexta do termo de compromisso, a Telespires entende que todas as unidades geradoras que se encontrarem concluídas em 1º de maio de 2015 devem ser consideradas desde então aptas a operar, considerando a redação da cláusula sexta do termo de compromisso reproduzida a seguir. A partir da contabilização de maio de 2015, restaura-se a obrigação do faturamento, bem como a obrigação de pagamento da receita de venda das compradoras à Telespires, em conformidade com as cláusulas 9 do CCAR, aplicando-se a subcláusula 5.10, também dos CCARs, desde que existam unidades geradoras aptas à operação comercial para fim de lastro e exposição ao mercado de curto prazo, observando-se o incremento de garantia física por unidade geradora, constante anexo 2, a portaria da Secretaria do Ministério do Planejamento do Ministério de Minas e Energia, número 35/22/2012. Inicialmente, ressalta-se que o embasamento para a decisão da definição da data a ser reconhecida para o EG2 foi exaustivamente detalhado na nota técnica número 22 do SFG. A SFG, em sua análise do pedido de reconsideração, mantém o entendimento exposto à nota técnica de que a União
ou o poder concedente contratou com a Telespires a operação dessas unidades geradoras a partir de 31 de maio de 2015, e não antes disso. Ainda que as regras do 11º Leilão de Energia Nova de 2010 e os CCRs decorrentes tenham estabelecido suprimento do montante de 778 megawatts, aqui está invertido, né? Megawatts médios no início de 1º de maio de 2015, mantém-se a premissa de que a União contratou com a Telespires a motorização nos prazos estabelecidos no contrato. A empresa avalia tal informação como ilógica e incompatível com a regulação por incentivos, bem como contrária à própria literalidade do contrato de concessão vigente, que contempla o uso da expressão até e não a partir de, para o início da operação comercial da unidade geradora. Nesse aspecto, deve-se considerar que a antecipação de empreendimentos de geração é sempre uma possibilidade bem-vinda. No entanto, para o contexto do caso Intel, a antecipação do cronograma pleiteado pela empresa representaria um ônus aos compradores de energia, tendo em vista o descasamento da transmissão. Ademais, por meio do parecer 303, a Procuradoria Federal junto à ANEEL já havia se manifestado no sentido de que as unidades geradoras de Telespires devem ser consideradas aptas à operação comercial caso estejam prontas nas datas constantes do cronograma do empreendimento. Abordando o termo de compromisso firmado e avaliando especificamente a cláusula sexta, ponderou a Procuradoria que, diante disso, a determinação constante na cláusula sexta, o termo de compromisso, deve ser aplicada quando cada unidade geradora estiver apta a operar a operação comercial segundo o cronograma do empreendimento constante do contrato de concessão de usina. Ressalta-se também que o parecer 488, emitido pela Procuradoria Federal em 25 de novembro de 2014, que concluiu que a operacionalização da cláusula 5.10 CCR, transcrita abaixo, somente deveria ocorrer a partir de 30 de abril de 2015, data da entrada em operação comercial da usina, conforme o cronograma físico do empreendimento. O referido parecer sustenta ainda que não existe o direito à antecipação da conclusão nas unidades geradoras quando o sistema de transmissão não estiver pronto, e a cláusula 5.10 somente tem eficácia a partir da data contratada para início da operação comercial de cada unidade geradora. A cláusula 5.10 está descrita abaixo. Por fim, no parecer 182 agora de 2016, a Procuradoria mantém o entendimento expresso no parecer 303 de que o acionamento das cláusulas antes da data estabelecida no cronograma do empreendimento para a conclusão das unidades geradoras transferidas aos compradores, transferiria aos compradores o risco de atraso do sistema de transmissão antes das datas contratadas. Diante disso, opina a SFG e a Procuradoria Federal, com os quais concordo, que não se pode executar a cláusula 5.10 do CCR firmado pela Telespires antes da data da entrada na operação comercial da usina. De fato, as UGs devem ser consideradas aptas à operação comercial caso estejam prontas após ou na data constante do cronograma do contrato de concessão número 2. Então, em relação à violação da cláusula 9 do termo de compromisso 3, a requerente defende que, ao limitar o reconhecimento da condição de apta a operar da UG2, somente ao período posterior a 31 de 5 de 2015, a ANEEL introduziria restrição a direito e ônus correlatos não expressamente previstos no termo de compromisso, o que encontra vedado pela cláusula 9 do mesmo termo reproduzido a seguir. A ANEEL reconhece que a CHTP não está sujeita a nenhum ônus, penalidade, encargo, restrição a direito ou a obrigação alheia às condições, aos deveres fixados no presente tempo de compromisso em relação à data, à matéria aqui disciplinada. Nesse aspecto, mostra que a ANEEL não está impondo ônus, penalidade, encargo, restrição a direito adicionais aos deveres estabelecidos no termo. A ANEEL apenas estabelece que as UGs da OHE Telespires são consideradas aptas à operação comercial em decorrência do atraso da implantação na linha de transmissão na data prevista no cronograma de implantação do empreendimento e constante do contrato de concessão 2 de 2011. Deste feito, tais argumentos não merecem prosperar, pois a interpretação de aplicação da cláusula 6 do tempo de compromisso, segundo o cronograma do contrato de concessão, visou aplicá-la considerando as condicionantes regulamentares do caso Intel. A linha de transmissão contratualmente exigível em 30 do 4 2015 para o G1 é a mesma para os G2 e 3, esse é o argumento. A Telespires defende que é improcedente a alegação de somente ao G1 poderia ser reconhecida em 30 do 4 2015, pois a linha de transmissão de responsabilidade de terceiro deveria estar disponível em 30 do 4 2015. É única e suficiente para atender todas as unidades geradoras da usina e não somente ao G1. Ressalta ainda que, como não existe entrada escalonada de linha de transmissão, que deve estar pronta de uma única vez com toda a sua capacidade, também não há sentido em falar sem reconhecimento escalonado do atraso de transmissão para fins da aplicação da cláusula 5.10, pois em 30 de 4 de 2015 a linha de transmissão já se encontrava atrasada para todas as unidades geradoras.
A consagração do direito de acesso a redes e a entrega da energia, da própria energia. A Telespires ressaltou que o contrato de concessão fixa apenas os prazos máximos e não mínimos para a entrada em operação comercial de cada unidade geradora, assegura a recorrente o direito de acessar livremente as redes de transmissão e de distribuição de energia elétrica para escoar sua energia, além de o contrato de concessão não impedir que os prazos máximos para as concessões das usinas e para a instalação de cada unidade geradora, até determinada data, sejam antecipados, como também favorece tão desejado resultado, que obviamente beneficia o sistema elétrico em crise crônica de déficit de oferta de energia. Ainda alega que a recorrente possui o direito de acessar livremente as redes de transmissão, de modo a transmitir a energia elétrica associada à Telespires, e que tal direito não pode ser suprimido pela ANEEL. No que tange a esses dois últimos pontos abordados pela Telespires, expõe a SFG que a linha de transmissão realmente é a única e suficiente para atender todas as unidades geradoras da usina, quando estiver operacional. No entanto, o fato de haver distinção na data de reconhecimento entre as unidades 1, 2 e 3 se deve ao processo de reconhecimento de apta que avalia diversos quesitos, entre eles os aspectos regulatórios. Além do mais, há uma distinção de conceitos entre escoamento físico e real da energia e a data de reconhecimento de apta para a unidade geradora. Ao avaliar a data de reconhecimento de cada UG, a SFG ponderou sobre a data em que há o direito legítimo para a empresa fazer jus à receita estabelecida em contrato. Ao definir essa data, não houve pretensão da agência em suprimir o direito expresso do agente de acesso livre às redes de transmissão. Tal fato pode ser comprovado pela emissão imediata pela SFG dos despachos 3.375, em 2 de outubro de 2015, que liberou a UG1 a 3, para o início de operação em teste a partir de 3 de outubro de 2015. E o despacho 3.407, de 6 de outubro de 2015, que liberou o início da operação em teste da UG4, a partir de 7 de outubro, em função da disponibilização da linha de transmissão com conexão provisória na subestação Sinop, que permitirá o escoamento provisório da energia gerada pela usina. Em complemento, a Telespires protocolou uma correspondência sem número, em 17 de julho de 2015, contemplando novos argumentos com o intuito de corroborar os fundamentos factuais e jurídicos no recurso administrativo interposto feito ao despacho 1880, relativo à unidade geradora 2. Os argumentos adicionais estão contemplados a seguir na análise do recurso em face do despacho número 2183. O embasamento para a decisão e definição da data a ser reconhecida, aqui já no 283, para o G3, foi exaustivamente detalhado pela nota técnica 27. Em seu recurso interposto em face do despacho número 2133, a Telespires solicita que seja reconhecida a condição de apta a operar desde 30 de abril, conforme o pedido para o G2 também. Em complementação às alegações anteriores expostas, o recurso administrativo que impugnou o despacho 1880. Então, ele solicita o reconhecimento de apta a operar, representa um ato administrativo vinculado. Telespires alega que é dever da Suprema Fiscalização constatar a condição de apta a operar de determinado empreendimento e, por consequência, emitir o correlato despacho. Acrescenta ainda que, sendo ato vinculado, não seriam cabíveis as considerações feitas pela SFG no tocante aos impactos decorrentes da avaliação e decisão sobre todos os agentes envolvidos. Nos termos do artigo 2º da Resolução Normativa 583, está apta a operação comercial equivale à situação operacional em que a unidade geradora encontra-se apta a produzir energia para atender os compromissos mercantis ou para seu uso exclusivo. Contudo, está impedida de disponibilizar sua potência instalada para o sistema em razão de atraso ou restrição de sistema de transmissão ou distribuição. Adicionalmente, o seu artigo 7º esclarece que, no caso de atraso do sistema de transmissão, a SFG pode emitir um despacho declarando a unidade geradora como apta à operação comercial, com o intuito de exclusivamente servir como instrumento para tornar eficazes as condições contratuais previstas e relacionadas ao atraso ou à restrição nas instalações de transmissão e distribuição necessárias para o escoamento da energia produzida pela unidade geradora. Conforme expõe a Procuradoria Federal, por meio do parecer 182, a ANEEL seguiu estritamente o disposto nos atos normativos que orientam a emissão de despacho, sem exigir quaisquer requisitos adicionais ou estranhos à mencionada resolução. Quanto à interpretação de que a União haveria contratado com a Telespires a entrada da operação comercial a partir de 30 de junho e não antes disso. Por ocasião desse segundo recurso, a Telespires alega que tal interpretação é não somente lógica e incompatível com a regulação por incentivos, como também contraria a própria literalidade do contrato de concessão, o qual afirma que o cronograma de implantação do empreendimento prevê a entrada na operação até determinada data e ainda qualifica um tal marco do cronograma como data limite.
afirma ainda ser incorreto o entendimento da ANEEL de que antes de 30 de junho de 2015 a ocorrência de atraso na implantação das instalações de transmissão de responsabilidade de terceiros constituiria um risco do agente de geração. Em esta questão foi objeto de análise do parecer 488, este de 2014, no qual a Procuradoria esclareceu que não é razoável dar a palavra até aos efeitos jurídicos pretendidos pela requerente, mormente quanto na mesma frase, tanto a conclusão da obra quanto a entrada na operação comercial da primeira unidade geradora da usina estão vinculados ao cronograma físico do empreendimento. Somente o parecer, novamente o parecer 182, de 2016, também elaborado para o caso, não deixa qualquer dúvida sobre o assunto em vermes. A SFG constatou por meio da nota técnica 27 que a Teles Pires conhecia os riscos relacionados à antecipação da motorização da usina e decidiu aceitá-los livremente, não sendo possível repassá-los ao consumidor. Por sua vez, as concessionárias de distribuição contrataram a energia da UGA Teles Pires a partir de janeiro de 2015 e assumiram o risco de arcar com o pagamento da receita no caso de atraso do sistema de transmissão, mas apenas a partir de 30 de abril de 2015, data da entrada na operação comercial da UG1. Em relação ao UG3, deve ser observada a data de 30 de junho de 2015, aplicando-se o mesmo entendimento exposto acima ao UG2, ao UG4 e assim por diante. A data de cumprimento das exigências, a recorrente sustenta que a UG3 já se encontrava ultimada muito antes de 21 de maio de 2015, data em que houve a comprovação de atendimento aos requisitos do checklist da Resolução Normativa 583. E o reconhecimento de sua condição de apta a operar poderia haver se dado a partir de 30 de abril, não existindo razão para fixar a data da correspondência de 21 de maio como marco de adimplimento dos requisitos. De fato, a SFG reconhece a data do protocolo da documentação na ANEEL para a liberação como apta a operar. Ainda assim, conforme consta a nota técnica 27, deve prevalecer a data de 30 de junho como a data para o G3. Em relação às considerações finais, o pleito de celebração de termo aditivo do contrato de concessão para antecipação do cronograma da UGA Teles Pires já havia sido avaliado pela ANEEL com envolvimento de outras áreas técnicas, a SRG, a SCT, a SFG, as quais apresentaram posicionamento contrário à antecipação do cronograma. E na correspondência sem número de 17 de julho de 15, a Teles Pires informou quanto à decisão judicial proferida nos autos do agravo do instrumento número 0031-203.87 de 2015, 4/1/000, no qual o Tribunal Regional Federal da Primeira Região deferiu a antecipação de tutela da requerida pela outorga nos seguintes termos, dizendo que os efeitos não valem até o pronunciamento definitivo da turma julgadora. Tendo em vista que até o presente momento não tem decisão judicial no mencionado agravo de instrumento, continua vigente a decisão do TRF1, que isenta a Teles Pires da insuficiência de lastro no montante equivalente à garantia física entregada às unidades 2 e 3 da UGA Teles Pires e da respectiva exposição ao mercado de curto prazo, devendo esta, então, ser contabilizada com base na garantia física das aludidas unidades geradoras por meio de mecanismo auxiliar de cálculo. Então, pelo exposto, considerando que consta o processo 48.500.003183 de 2011, voto por conhecer dos recursos administrativos interpostos pela Companhia Hidrelétrica Teles Pires e, no mérito, negar-lhe provimento para manter na íntegra a decisão constante do despacho 1880, de 10 de julho de 2015 e 2183, de 6 de julho de 2015, qual seja o reconhecimento de conclusão das unidades geradoras 2 e 3 da usina hidrelétrica de Teles Pires a partir de 31 de maio de 2015 e 30 de junho de 2015, respectivamente. E tendo em vista a decisão proferida nos autos do agravo de instrumento, que continua vigente, a decisão que isenta a CHTP da insuficiência de lastro no montante da garantia física agregada pelas unidades geradoras 2 e 3 da UGE Teles Pires e da respectiva exposição ao mercado de curto prazo, devendo essa ser contabilizada por meio de mecanismo auxiliar de cálculo até o julgamento definitivo da turma julgadora. Então, em resumo, nós decidimos no mérito administrativo, mas os efeitos permanecem suspensos por força judicial. Eu voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator.
Também voto com o relator e proclamo que a diretoria decidiu por conhecer dos recursos administrativos interpostos pela Companhia Hidrelétrica Telespires e, no mérito, negar-lhe provimento para manter na íntegra a decisão constante do despacho. Nos despachos 1880, de 10 de junho de 2015, e 2183, de 6 de julho de 2015. Qual seja o reconhecimento de conclusão das unidades geradoras 2 e 3 da usina hidrelétrica Telespires, a partir de 31 de maio e 30 de junho de 2015, respectivamente. E também decidiu que, tendo em vista a decisão proferida nos autos do agravo de instrumento aí mencionado, continua vigente a decisão que isenta a Telespires da insuficiência de lastro no montante de garantia física agregada pelas unidades geradoras 2 e 3 da UEA Telespires e da respectiva exposição ao mercado de curto prazo, devendo ser contabilizada a garantia física das unidades, das aludidas unidades geradoras, por meio de mecanismos auxiliares de cálculo, até uma eventual reforma dessa decisão judicial. Bem,